freia, amiga. Opa, devagar, calma, calma, solta isso, calma. Isso aí, calma. Bora, não se assusta não. Deixa descer mais um. Rapaz, vem com mais pra direita. Na beirada da direita aqui, vem. Na beirada aqui, aqui na direita. Freia, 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 freia. Isso aí, freia. Vambora. Não pode olhar pra trás. Vai, passa, passa ele, passa ele. Vai, aproveita. Aproveita essa moleza aí. Fecha mais, direita, com a direita, lá do outro lado, aqui, me segue aqui, ó, vem aonde eu for, ó. Freia. Saiu a curva, solta o freio. Por dentro da curva.